Barrádio Comunidade Cova Taroman, Comandante Pentel, Município Cova Lima, Superintendente António de Sá Hateten, Cidadão Indonésia, ou inicial MMIEM, no IB, Hakatliu, Área Jurídico Timor-Leste, BC, quilômetro Rua. Por ser mais ou menos Tucuruá, né? Tucuruá do Curaí, e tinha a Força de Operação Conjunto e a Linha Fronteira, e a Tiro Mar, captura e tinha uma alucida, Cidadão Indonésia, Rússia, Indonésia, né? Se ele hackeou uma ia Sony e tenha mais ou menos 20 quilômetros, né? Se dá na entorne e da conara inicial MM ou Mendes Mal, né? 25 anos, nia lori quilat pressão de ar, quilat mano, né? Ou 40 munições e da fali o inicial IEM, que é IEMC. Mau, o idade de 22 anos, nia lori katana, né? Evidência de katana. Tanto ida terceiro, né? Naran, o inicial IB, ka Kikson Bau, o idade de 15 anos, nia mos lori katana. Tanto, autor na entorno, né? Sira, sine objetivo, sira hakat limai, atukasa, né? Atukasa, então sira Tamil que era uma itenia área jurídica Timor-Leste ninha. Cidadão na Intolune, Tuir António, viola ona lei imigração, lei arma brancas, nomos lei ambiental, tamba autor hirak nemos, halu atividade ilegal, kasa balada fuik iha área jurídica Timor-Leste. Kita hari ba ninia be motivo ne, tanto autor na Intolune viola na lei ne, tanto viola lei konba iha lei imigração número 11 barra 2017, né, quando a hakat fronteira lá e documento, né? Idene, segundo, será violamos lei número 5, barra 2007, quando a lei arma branca, né? Lori, quilat pressão de ar, quilat mano minha, evidência, né? Ou munições hat nulo, inclui katana rua. Tanto, vai terceiro, será mos violona lei, quando a nacional ambiental, né? Lei ambiental. Tanto, eneba, será casa sila tirmos almar hansel ikra ne evidence ne agor dak ihala ni polisi ne lima ita siguro hela tantu hansel mai bai quando polisi prenen automaticamente ni polisi evidence ne eto reson si misu publik ita ta ne ita deporte ema evidence ne ita prenen hotu e ne be osida ita ne investigasyon si entrega auto de apresan no mosera tur hotu quando a identidade sidão em mesa na Antônia, autor na Antônia, vai o Ministério Público, né? E depois, se ele tem falado orientação, depois falo de proteção vacina, tu ir orientação com o Ministério Público. Depois, falo processo de investigação para cidadão indonésia na Antônia, equipa saúde com Valima, obrigamente lori cidadão na Antônia, né? Bafate em quarentena, aldeia Ahinarai, Debos com Valima, onde cumpre regras estado de emergência.